esquece essa audição. Eu não quero que você faça parte da 11 o'clock. Por que eu não posso fazer o que eu gosto? Eu não entendo, não faz sentido. Deve ter alguma coisa pra você resolver aqui e agora. O que você tem que descobrir? É que você nunca esqueça que este não é o seu tempo e nem o seu lugar, Alegra. Mamãe. Eu preciso de ajuda. Pra quê? Pra voltar pro passado.